O presidente da escola de samba da Mocidade foi preso em flagrante por porte ilegal de arma de fogo durante uma operação da Polícia Civil e também do Ministério Público aqui do Rio contra o assassinato de um homem em 2021. Quatro mandados de prisão e dez de busca e apreensão foram cumpridos. E o bicheiro e patrono da escola, Rogério de Andrade, está entre os alvos. Essa é mais uma operação do Ministério Público do Rio e da Delegacia de Homicídios que investiga a ação do bicheiro mais conhecido do estado, Rogério de Andrade. Dessa vez, uma execução contra um outro contraventor há três anos na Zona Oeste. Fábio Romualdo Mendes foi morto dentro do carro enquanto esperava a esposa em margem pequena. Câmeras de segurança registraram os atiradores em uma moto. Segundo o inquérito, quem atirou no contraventor foi Jonathan Borges dos Reis, o esquilo, que morreu no ano passado. Ele teria sido contratado por quatro homens que foram alvos de mandados de prisão nessa quarta-feira. O ex-policial militar Tiago Soares Andrade Silva, Anderson de Oliveira Reis Viana, Rodrigo de Oliveira Andrade de Souza e o policial militar Bruno Marques da Silva. Também foram cumpridos mandados de busca e apreensão contra Rogério de Andrade e outras nove pessoas, entre elas o policial militar da reserva Márcio Araújo de Andrade, apontado como chefe da segurança de Rogério. Agentes estiveram no apartamento de luxo do Bicheiro, na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio. Na denúncia, o Ministério Público do Rio de Janeiro afirma que a execução de Fábio Romualdo tem ligação com a disputa por pontos de jogos de azar, liderados por Rogério de Andrade. Além disso, os promotores também afirmam que os mandantes do assassinato pertencem ao grupo liderado pelo presidente da escola de samba Mocidade Independente de Padre Miguel, braço direito do Bicheiro. Flávio da Silva Santos também foi alvo de busca e apreensão e acabou preso em flagrante por porte ilegal de arma de fogo ao jogar uma pistola pela janela. Documentos foram apreendidos na quadra da Mocidade e no Barracão da Escola, na cidade do Samba. Os agentes também estiveram em diversos endereços da capital Maricá, Petrópolis e Angra dos Reis. Na casa de um dos investigados, dinheiro em espécie foi encontrado. O jornal do Rio mostrou que Rogério foi preso em 2022 na região serrana, junto com uma planilha que apontava o pagamento de propina a dezenas de policiais civis e militares. Logo depois ele foi solto pelo STJ e desde abril desse ano, por decisão do ministro do STF, Cássio Nunes Marques, o bicheiro está sem tornozeleira eletrônica. Rogério de Andrade é o patrono da escola de samba Mocidade Independente de Padre Miguel e sobrinho de Castor de Andrade, chefão da Cúpula do Bicho até 1997, quando morreu. Ele é considerado, como os investigadores, como o bicheiro com o maior domínio de territórios do Rio e disputa o controle do jogo do bicho com Bernardo Belo, que segue foragido.